primeiro. Vem cá o pessoal da dança, que daqui a pouco vai estar entrando no palco para arrasar. Vamos fazer barulho para eles, que eles têm uma torcida aí embaixo. Vamos fazer de conta que é uma competição de torcida. Já invade lá, já invade o palco. Tem uma convidada também especial aqui. Vamos levar lá para frente. Vamos arrasar, todo mundo junto. Nem dói, vamos espalhar, vamos espalhar. Como diz a Renatinha, vamos espalhar amor. Então vamos espalhar um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá. Isso, vamos encher o palco. Que agora meus artistas tá tudo aqui comigo, meus dançarinos. Fácil, fácil de fazer, ó. Pega aí, foi o hit do carnaval. Ó. De ladinho. Coraçãozinho. Manda beijinho. Pra quem tá filmando, quem lembra? Macetando, macetando. Da Ivete. Beleza? Animada demais, não é? Animada. Então vamos com vida nesse lugar. O que, que eu fiz mesmo? Pega aí comigo, ó. Coreografia do sendo passado agora no momento. De ladinho. Coraçãozinho. Manda beijinho. Pra quem tá filmando. É só isso. E o resto você escuta aí com a gente, com a energia boa. Pode ser? Pode finalizar com a Cris Dance. Pode ser, gente? Pode ou não pode? Então faz o meu nome aí, meu hino, pode ser? Vamos todos no 3. 1, 2, 3, vamos e vamos e vamos. Vamos ou não? Vamos. Vocês me ajudam também? No 3. 1. Fala comigo. 2, 3. Puxa. Vamos. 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 Nossa, gente. Passei vergonha. Ninguém fez meu vamos. É tão ruim assim. Olha aqui, gente. Eu aqui suando debaixo do sol quente. Me ajuda aí, galera. Me ajuda também. No